Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. Estamos aqui mais uma corridinha metamorfose, chama Encruzilhada. Eu não faço a menor ideia do que seja, eu já entendi o que é metamorfose, trouxe aqui no outro canal pra vocês. Caraca, os caras escolheram uma moto sinistra, eu escolhi a minha Harley aqui, ó. Ah, mas a minha não dá mole pra ninguém não, meu irmão. A minha também, ó. A minha vai, ó. Estou de brincadeira? Eu estou com a motinha ali, sinistróica, a minha também vai, meu irmão. A minha é sinistra também. Só não faz curva. A minha só não faz curva. O maior problema da minha é curva. Eu botei a minha motoca aqui, que eu gosto dela. Eles estão com essa moto aí, que essa moto faz curva, que é desgraça. Ela deita no chão. Ela faz tudo essa motoca aí. Motoca. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Mas não adianta, é o que eu já falei. Tem que ter... Ah, não. Começou, cara. Começou eu. Como você é burro? Vamos. Tô nervoso aqui, vou ter que passar aqui dentro. Eu vou ter que ir de avião dentro desse tubo? Avião não, por favor, diz que vai ter metamorfose. Ah, eu tenho que ir de avião dentro desse tubo, não tem jeito. Até que tô indo bem, eu tô. Eu acho que esse avião é meio devagar mesmo, mas ainda bem, porque eu sou ruim também. Não tem como ser bom um avião, tem como? Eu não sei, cara, eu sou muito ruim no avião. Opa, vamos pro carro de volta. Vamos pro carro, que o carro eu sou menos pior. Porque o avião não tem jeito. Ah, tem salto. Tem salto, meu irmão. Eu nunca joguei, a primeira vez que estou jogando com esse carro. Uou, que irado, esse carro pula. Esse carro pula, que irado, gostei, já gostei desse. Já gostei desse carro aqui, esse carro aqui é tudo de bom, ele pula, cara. Ah não, vai virar avião de novo? Vai virar avião, cara, não, ah não, ah, vai virar porque... Ah, vai virar quando voltar lá, cara. Soltei o paraquedas, dane-se. Ah, não. Vou virar avião quando virar lá, cara. Lá vou de avião de novo. Avião é uma desgraça. Olha, cara. Gostei. Ih, esse é um avião diferenciado, hein? Tem burst. Por baixo. Por enquanto, tá ok. So far, so good. Aqui tá fácil. Por baixo, por baixo. Ok. Tô meio tenso. Não sei se dá pra perceber que eu tô meio tenso. Dá pra perceber, não dá? Eu tô bem meio tenso. Meu Deus, eu tô muito tenso. Eu consegui refazer o caminho de volta. Meu Deus, eu nunca fiz isso. É a primeira vez. Isso foi muito louco. Não, esse foi, galera. Esse foi muito, pra mim, especialmente, foi muito louco, porque eu sou muito ruim de avião, como vocês estão vendo. E eu fico me contorcendo aqui, eu sou muito ruim. Eu só quero acabar logo essa coisa de avião. Vamos de Bolt. Carro Bolt, Jeep Bolt, Triciclo Bolt, sei lá, é um Bolt aqui. L3 para subir e baixar as rodas, tudo bem. Por enquanto não. Por enquanto vamos de motinho mesmo. Vamos de water moto. Por aqui, que eu acho que tem um Buster ali. Sei lá, eu acho que é aqui, não sei também. Voltei. Ah, maneiro. Acho que eu botei na hora certa. Quinta posição, vou tomar NC. Longe? Acho que eu tô longe, né? Acho que eu vou tomar NC, não tem jeito. Cara, mas eu gostei demais dessa corridinha, achei maneiro. Não sei se vocês conheciam, eu me amarrei nessa corrida. Oh,
vou tomar NC, mas eu me amarrei. 2-1, tomei NC. Ah, vamos ficar por aqui. Aí, gostei muito dessa corridinha. Se você gostou também, deixa seu like, se inscreva no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Estou trazendo aqui para vocês conhecerem a Corrida Metamorfose. Agradeço mais uma vez a sua audiência. Tamo junto, se inscreve. Valeu, um abraço. Fui.